Eu vou te ver.
mão no marido do Mané. A Xuxa lá, a Xuxa na televisão. Vem, mamãe, vem. Tá jogando Faustão. Essa máquina que eu vi, tá esporte, nós todos. Vai. Nossa, dá mais uma rabinha aí, põe no sofá, assim, fica mais soltinho. Aí. Ó, só tio, caneca. Ah, tem copo, né? Aí, ó. Todo mundo bom na cabeça, hein? Fala, amor. Fala, amor. Ei, filho, aí, ó. Canal 5. Brincadeira, é a rama essa mulher aqui. Obrigada, ligar tanta força que eu tenho. Obrigado, Vinícius. Tio, essa falando aí, depois eu venho. O tio aqui, ó. O que será, tio? Amor, conversa ele dá um jeito. Vinícius. Cadê Nenê, mamãe? Paulinho. Paulinho, ó. Ó, o tio aqui, ó. Vida, o tio, ó. Ah, Nenê. Olha a mamãe. É o Vinícius. Ele brinca lá com ele. É tão bonito o nome, né? Você gosta de mim aqui? Pra um só já fica mais. Fião. Ô, filho. Ô, filho. Vocês dois não acostumam a chamar Paulinho. Cadê o Paulinho? Cadê o Paulinho? É o Paulo que tem que chamar ele de Paulinho. Eu chamei de Paulinho. Ih, tá rolando. Quem será, Lívia? Eu chamo a Patrícia. Patrícia. Faz uma parte de mim.
Ô, tio, tio, tio. Vai no chão assim, ó. Essa aqui bate, né? Eu quando vou chamar um dos meus, eu chamo todo mundo. Eu chamo todo mundo pra falar que eu preciso. É. Tem certeza? Pô, falou? Tia. Tem um homem. Tia.